Tem um barulho estranho aqui, embaixo dessa escada, certo? Eu não sei o que é. Eu vou falar baixo porque eu não sei se é um caçote ou um arranque, algum bicho está sendo pega aqui, certo? Olha o barulho que você vê. Vou falar porque quando eu falo ela para. Ó. Olha o barulho. Vou ver se eu encontro aqui, viu? Se eu encontro o que é isso aqui. Olha o barulho. Tá vendo? Ó. É como um bicho tá comendo outro, sei lá. Vamos buscar, olha. O que é? Ó o barulho, ó. É um barulho, tem aqui um bicho, certo? Ó. Eu acho que deve ser uma cobra ou um bicho comendo alguma coisa aqui. O outro comendo uma rã. Olha aqui. Vou tirar essa vasilha aqui. Olha aqui. Ó, ó o barulho, tá vendo? Ó. Ó. Ó o barulho. Vou ver se eu encontro aqui esse bicho. Vou encontrar aqui. Ó, ó o barulho, tá vendo? É de uma rã tá sendo pega pelo algum. Ó. Tá vendo? Vamos ver se eu tirando essas coisas aqui, ó. Tirando a tinta aqui, ó. Olha, ó, a galerinha aí. Ó, ó, ó. Aqui. Não pega por quê? Um negócio estranho, né? Embaixo da escada aqui, né? Acho que sei lá. Vou tirar essas coisas aqui. Tirar essa bagunça pra você ver. Parou de gritar agora, né? Quem tem experiência deve ser um bicho que está sendo pego. Parou o barulho, comecei a bater mais. Não sei se o que tem aqui dentro. Não sei se é uma cobra ou o que é. Não sei o que é que bicho. Olha o bicho pular lá. A cobra que estava pegando já foi embora. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Era a cobra que estava pegando o bicho, ó. Ó. Foi limpando. Acho que é uma ele, né? Aqui dentro, tá vendo? Tá sendo pego. Eita. Ah, era um barulho, né? Tá pegando ele. Tá pegando uma rãzinha. Tá aqui debaixo da escada. Tá? Ela tava. Vamos ver se eu vejo ela aqui, ó. Vamos ver. Aqui debaixo, tá? Vamos ver se eu encontro. Comendo, ó. Vou tirar ela. Vai ser uma cobra. Ó. Ó, galerinha, o bicho. Ali, ó. Ó. Pega o ombro dele ali. Ó, tá vendo ali? Ó, ó, tá vendo? Soltou ele. Era o bicho que tava. Eu pensava que era uma cobra, mas não é não. Era um bicho tipo uma cobra pegando o bicho ali. A cobra pegando.
pegando o caçote, eu tava... Procurei ela ali dentro, mas não encontrei. Ele precisou pra cá. O caçote era. Procurei ela, mas ela... Sei, agora o caçote tá aqui, né? Viu? Olha o bicho aqui, ó. Aí, ó. A cobra tava pegando ele, ó. É a cobra? Ó, vermelho, ó. Ó, vendo? Olha aí, ó. Ó, tá vendo? Entendeu ela, amor? Ó, isso aí, ó. Amor, mata logo. Aí, né? Vou mostrar ele aqui. A cobra tava pegando ele. O caçotinho ali, ó, tá vendo? Aí por aqui, ó. Cadê ela, amor? Ó. É a Ó, cobra? ó, a rãzinha, ó. Aí, Amor, é a cobra Aí. que vai desenvolvimento, ó. aí. Não, eu vou ver ela ali. Vou ver se eu vejo a cobra ali. Ela tava pegando o caçotinho, ele tava gritando. Credo, credo. Ó, Ela? é. Ele tá gritando? Tava, ó. Ó, tá toda baqueada, ó. Joga ele pra lá. Eu sei, ó. Tá vendo aí, ó? Tira ele pra Tá lá. todo estourado ele, todo morto. Vai, amorzinho. Joga Vou pra tirar lá. ele, vou botar ele pra fora. Ó. Amor, tira logo, deixa Ó, embora. não. Tá vendo aqui, ó? Ó, botei ele pra fora que ele... Debaixo da escada a cobra tá pegando ele, ó. Ó, o caçotezinho, ó. Tá vendo aí, ó? Ó, tipo uma giazinha. Botei ele pra fora aqui da casa, ó. A cobra tava pegando ele lá debaixo da escada. Já tá... Você viu os gritos dele, tá todo baqueado. Vou abrir o portão pra... Botei ele pra fora. Tá vendo aí, galerinha? Por isso que eu vi, ó. Você viu o barulho dele. Barulho lá. Opa, ó. Ó, tá vendo? Botei ele pra fora. Pra ele ir embora. Ó, pra ele ir embora. E é debaixo desse cara aqui, ó. Eu vou ver se eu encontro a cobra. Se eu encontrar, eu vou cá. Se não encontrar, ela tava aqui embaixo. Você viu o barulho dele que ele tava fazendo aqui embaixo? Essas tranqueiras aqui, ó. Pra você tirar. Mas ele estava tudo ali. Eu vou ver se eu encontro a cobra, viu? Tá bom, galera. The Boy mesmo, que é no canal aí. Tudo bom pra vocês.